Oi, turminha, tudo bem com vocês? Essa semana eu e a Fran gravamos as aulas nas nossas casas. Cada um na sua, né? Porque não pode ficar junto, lembra? Então, a gente gravou em casa para mostrar para vocês que dá sim para fazer atividade em casa, assim como vocês estão fazendo, não é legal? E a atividade de hoje é circuito motor. Para essa atividade, nós vamos precisar de dois bambolês, um cabo de vassoura, sem a vassoura, cinco bolinhas, pode ser de tênis ou outra bolinha que vocês tiverem em casa, ou até bola grande mesmo, um cestinho ou alguma coisa para colocar as bolinhas dentro, e cinco cones, tá bom? Agora, olha o vídeo aí que a prof fez. Dá sim para fazer atividade em casa? Ó, a prof fez no corredor da casa dela. Espero que vocês gostem. Beijo. Estamos morrendo de saudade. E até a aula de quarta-feira. Tchau, tchau.